Yes. Yes. Be more present. Other blah blah blah. Hello guys, we are Ariana and Eric. We are Atma Gaia and we're here for a first edition of Atma Talk. So in these editions we're gonna introduce ourselves more, we're gonna present to you how we make our sound, how we make our music, where do we record, and who are the people who contribute to create our music too. It's very important to state that all the music is authorial, everything is done by us. We do not engage with content of any other people or artists. The main focus of our channel is to provide really good material to relax, to meditate, to go in other states of mind like Delta, Alpha, Astral Projection. And we do with intent. That's very different from a lot of other channels that they get no copyright songs and create the video with stock photos, but the whole material they didn't create. They just get and put with some images, and the intent is missing there. Yes, intention is everything, and the emotion that you bring through your music. So we're gonna hope to do our best to present you with interesting guests, to have a chit chat and talk about nature and inspiration and higher self and reconnecting in these different times. So we thought it's necessary to open up a little bit and show what's behind this this channel, because this channel is made for you in the first place. So we hope you're gonna enter together with us in our journey. Yeah, and to celebrate that, we plant some mango trees there in here in the garden to celebrate 1 month of our channel, and the fruit tree is to bring to us and to you all the fruits of this new energy. Yes. Thank you for joining us. Olá, eu sou a Ariana. Sou Eric. Bem-vindo ao nosso primeiro Atma Talk. Vai ser um programa, não sei se mensal ou semanal. A gente vai trazer um pouco da nossa vivência, o que significa fazer o nosso canal Atma Gaia, mostrar para vocês que é uma proposta diferente. Por mais que tenham vários canais fazendo música de relaxar, música de meditar, o Atma Gaia não é igual, porque ele é feito com intenção para criar algo diferente. Tá tendo umas brigas aqui dos animais. A gente tá na casa aqui de Boiçucanga, onde a gente grava muitos sons. Sim. Muitas coisas legais, sempre pensando na coisa mais original em trazer para vocês. Eu acredito que esteja uma conversa dos tucanos no momento. E a gente gosta de incluir todos esses sons nas nossas músicas. Nossas músicas são autorais, a gente trabalha exclusivamente com nossas próprias músicas, que vocês podem achar no link embaixo na descrição, na Bandcamp. Todas as nossas músicas ficam lá, quem quiser contribuir, escutar, dar suporte, sempre mais que bem-vindos. E a gente fez esse canal justamente porque o momento é muito propício para fazer músicas para relaxar, mas principalmente para meditar, para se auto-reconectar, porque hoje em dia as pessoas estão com muito estresse, muitas dúvidas, o mundo está mudando muito. Com certeza.
certeza. Então, se você não se recolher um pouco para si mesmo, eu acho que vai ser muito difícil enfrentar ainda as coisas que estão para vir, estão por vir. Essa é nossa contribuição a facilitar o momento diferente que estamos todos passando, e a gente espera que vocês vão gostar. Nossas músicas é feito com a intenção de do amor, a intenção de realmente fazer você relaxar, de você entrar no estado meditativo, que é muito diferente da maioria dos canais que eu vejo. Eu não posso julgar, mas eu posso dizer que é muito menos eficaz, porque a pessoa pega uma música que ela não sabe o que o produtor musical ou que o músico quis passar. Por mais que ele pareça uma música calma e tal, a gente nunca sabe. A música é cheia de sentimentos e é isso que faz uma música ser eficaz. Quando você faz música para meditar ou música para relaxar, muito mais do que qualquer frequência de 432, 700 alguma coisa, é a intenção que ela está imprimindo naquela música, né? Esperamos que vocês vão gostar e embarcar juntos conosco nessa viagem. Até a próxima Atma Talk. Antes de terminar, eu queria falar que a gente plantou como simbolismo aqui no nosso quintal 3 mangueiras, que são árvores frutíferas. Exato. Simbolizando o que a gente espera do nosso canal e espera em doar para vocês. São nossos frutos, são os frutos de vocês também. Entendo. Então, se puder, deixa o like, que já vai ajudar muito pro nosso canal. Se inscreva se você realmente gostou. Exato. A gente não pede inscrito porque acho que o essencial é dar o like para mostrar que gostou do conteúdo. E aí, se você realmente gostar, você naturalmente vai se inscrever. Para poder receber os outros conteúdos que a gente planeja fazer em um ritmo semanal intensivo, quase todos os dias. Se não for todo dia, quase todo dia a gente vai trazer novidades para vocês. E esse é o primeiro Atma Talk. A gente vai trazer outros com bate-papo sobre saúde, bem-estar, meditação, música, tudo que engloba o nosso canal. Vai ser bem legal. Esse é só o primeiro, a apresentação do nosso trabalho, para mostrar para um pouco mais para vocês que onde a gente está gravando, o que a gente está fazendo. E é isso. Muito obrigado. Obrigada. Por tudo e até mais. Até mais. Nossa, eu pirei.